Sejam todos bem-vindos à final do Campeonato de Veteranos 2021. Partida realizada entre as equipes, os craques e Juventus. A Secretaria de Esportes agradece à administração Lucasinha por todo o apoio à realização do campeonato, à Secretaria de Saúde, aos brigadistas Cícero e Gianni, à Secretaria de Cultura, à Secretaria de Segurança. Todo o evento foi uma ação integrada entre secretarias, tendo à frente o secretário de Esportes, Caio Rodrigues. Gostaria de convidar para a execução do hino nacional e hino de Arthur Nogueira o secretário de Esportes, Caio Rodrigues, nosso vice-prefeito, Davi Fernandes. Convido a todos a se postarem de pé para acompanhar e entoar o hino nacional e o hino de Arthur Nogueira.